Vamos nessa, muito boa tarde, agora 6 horas, 30 minutos, eu sou o Pia e este é o programa Radar, entrando no ar nesta quinta-feira, dia 9 de outubro, estamos ao vivo, direto aqui dos estúdios da TVE, para todo o estado do Rio Grande do Sul, transmitindo o programa Radar pelo sinal digital 7.1 da tua TV no canal aberto. Hoje, nesse dia 9, se estivesse vivo, o ex-Beatle John Lennon estaria completando 74 anos desse músico, dessa personalidade que influenciou tanta gente, tantos artistas aí, com suas músicas, com suas composições. No programa de hoje, quem faz um som ao vivo é a Aline Mux, também o quadro Estúdio Radar com a banda Carona Mano e uma reportagem com o quadrinista gaúcho Rafael Albuquerque. Quinta-feira, sempre é o dia com muitas opções do que se fazer aqui em Porto Alegre, shows aí, eventos acontecendo. Durante o programa de hoje vou estar passando para vocês algumas dicas. Para começar, vai aí uma dica de show que acontece hoje, Acústico Guelp, às 10 horas da noite, lá no bar Parafernália, que fica na rua João Alfredo, 425, na Cidade Baixa. E amanhã, sábado e domingo, acontece o Poa Jazz Festival, lá no Barra Shopping Sul, com a presença de artistas nacionais e estrangeiros, nomes como Hermeto Pascoal, Delicatesse e Ralph Toner, fazendo parte aí do line-up desse festival. Bom de música ao vivo para começar o Radar de hoje, ao som da Aline Mux e banda. Vamos nessa! Tu acabou de curtir o som da Aline Mux, esse é o Radar te mostrando sempre o que está rolando culturalmente aqui em Porto Alegre e no Rio Grande do Sul. Daqui a pouquinho ela volta para fazer mais um som ao vivo e falar um pouco sobre a carreira musical dela. E tem um cartunista natural aqui de Porto Alegre que trabalha como ilustrador para editoras como a DC Comics. Conheça mais sobre o trabalho do Rafael Albuquerque na reportagem da Fernanda Fel. Assiste aí. Música.
hoje a equipe do Radar veio até o estúdio do Rafael Albuquerque, que é quadrinista e ilustrador, e a gente vai conversar com ele sobre a carreira internacional, sobre ilustração de histórias em quadrinhos, muitos vampiros e super-heróis. O Rafael conta que entrou no universo dos quadrinhos ainda criança. Ele fazia revistas artesanais com pequenas tiragens e revendia entre os amigos. Entre um trabalho e outro, surgiu a oportunidade de trabalhar com uma editora internacional. A minha primeira experiência de trabalho para fora foi numa editora egípcia, chamada Aka Comics. Eles publicavam tanto no Egito, no Oriente Médio, né, quanto nos Estados Unidos. E foi ali que eu comecei, assim, foi meu primeiro trabalho remunerado em quadrinhos até. Eu trabalhei com eles mais ou menos uns 2 anos, aí eu pude ir para minha primeira Comic Con, que é essa convenção muito grande que tem lá em San Diego. Tive contato com outros editores, apresentei meu trabalho e aí peguei trabalho numa outra editora chamada Boom, que existe até hoje. Aí dali, pra eu ir pra DC foi meio rápido, assim, eu fiz uns 2 trabalhos com eles e aí tô na DC fazem 6 anos, eu acho. Foi a partir daí que o Rafael começou a trabalhar com a série Vampiro Americano, um best-seller que já ganhou o prêmio Eisner, que é considerado o Oscar das histórias em quadrinhos. Além de desenhista da história, ele também é co-criador. Quando você é contratado para fazer uma revista, somente como desenhista, por exemplo, você meio que, vamos dizer, um funcionário, assim, saca? Você trabalha seguindo o roteiro de uma pessoa, seguindo meio uma diretriz. E quando você é um co-criador, você tem uma voz muito mais ativa dentro do que vai virar o projeto e uma, não digo uma palavra final, mas uma das palavras finais ali, né? Nas decisões do projeto. Isso é muito legal, eu gosto muito. Como o Vampiro Americano é uma revista histórica, de certa maneira, né? As histórias elas vão passando através das décadas. O que eu tento fazer para que aquilo se torne o mais crível possível é tentar buscar referências de coisas da época mesmo. Então, desde o vestuário até os prédios, né? A maneira de falar, a maneira de agir, armas. Tudo isso tem uma pesquisa, tudo isso é exaustivamente pesquisado para que seja crível, entende? Para que os leitores olhem e consigam acreditar naquilo. Então, eu acho que essa é a maneira que a gente tem de tentar fazer com que o leitor se aproxime disso. E a outra maneira que a gente também tenta fazer é um trabalho no storytelling, né? Que é a maneira como a gente conta a história. Tentar fazer com que isso seja muito atraente para o leitor e que ele... E que isso prenda ele na história o máximo possível. E com toda essa experiência, agora o Rafael está com um novo projeto aqui em Porto Alegre. Ele criou um canal virtual que reúne as histórias de nomes consagrados do universo cultural. O Stout Club, eu acho que surgiu da ideia de que a gente conhece muita gente, tanto eu quanto minha esposa Deb, que a gente conhece muita gente de vários tipos de arte, e a gente sempre teve a vontade de fazer alguma coisa com essas pessoas, né? Trabalhar junto, de alguma maneira. E o site, eu acho que tá meio que... ele catalisa um pouco essa vontade, né? A gente achou através desse site uma maneira dessas pessoas falarem do processo delas, porque cada artista acaba tendo um processo muito diferente, mesmo que se faça a mesma coisa. Então, a gente tá falando com quadrinistas, com fotógrafos, com designers, músicos, e chamando eles para colaborar e explicar um pouco como é o processo de criação deles, como é o dia a dia deles, através de uma ótica muito, muito pessoal e a gente pensa despretensiosa assim, também. Até a gente fala assim, o Stout Club tem meio uma coisa a ver com bar e tal, porque a gente quer que soe meio como uma conversa de bar, assim, bem, bem simples, agradável e direta, sabe? E é dessa mesma forma, simples e direta, que o quadrinista define o universo das ilustrações. Acho que ilustração acaba sendo a ideia de sintetizar uma história em apenas poucas imagens, ou às vezes uma imagem, sabe? Então, uma ilustração não é simplesmente um desenho, ela é uma coisa que você vai olhar e entender toda uma historinha através daquela única imagem. Acho que esse é um poder de síntese, talvez. E
quem quiser conhecer um pouco mais o Stout Club, é só acessar o site que aparece aí na tua tela. A página reúne diversos artistas que comentam sobre bandas, filmes, quadrinhos, fotografia e muito mais. A gente faz agora um pequeno intervalo, já voltamos com mais Radar dessa quinta-feira, com mais música ao vivo da Lini Mux, também vídeos, dicas musicais e o quadro Radar aí com a rapaziada da Carona Mano. Não sai daí! Estamos de volta com o programa Radar desta quinta-feira e faltando agora 17 minutos para 7 horas da noite. Vai toquezinho de show que rola hoje em Porto Alegre. Hoje a Fan Callister se apresenta lá no projeto Ocidente Acústico. E a gente confere agora a banda Carona Mano no quadro Estúdio Radar. Essa música que a gente vai assistir tem a participação do Daniel Torres, que trabalha com música latina. Confere aí. Assim, de uma maneira muito espontânea, eu fui visitar o Adriano e o Marcos, né, nos escritórios deles, e aí quando vi uma guitarra, vi um contrabaixo, e aí eu perguntei para eles, pô, vocês, e essa guitarra, de quem é? Não somos músicos, além do trabalho que eles fazem, né, um trabalho de escritório e tal, aí somos músicos e estamos gravando um CD, aí me mostraram algumas músicas, achei muito interessante. E aí a gente acabou, né, travando uma amizade e convidei eles para um churrasco lá na minha casa. A gente comeu, foi lá em casa, trocou uma ideia e tal. Aí, de repente, no final do churrasco, o Adriano e o Marcos e o Caê, o Caê já estava naquele dia, e disse, bah, se a gente se convidar para gravar no nosso CD uma participação tua, tu aceitaria? Eu disse, pá, vai ser um prazer muito, muito grande e eu gostaria muito. Eu queria ser o seu, seu melhor que aconteceu. Na madrugada entre arrepios, quem nunca você deixaria? A melhor parte do seu dia, o seu estresse em meu bom dia. Eu queria ser o seu, seu melhor que aconteceu. Na madrugada entre arrepios, quem nunca você deixaria? A melhor parte do seu dia, o seu estresse, meu bom dia. Se você quiser, te acompanho até a porta. Te carrego em minhas costas, te levo até o Tibete. Você vai gostar do vento que assopra, da flor que desabrocha, das noites de luar em minha porta. Eu queria ser o seu, seu melhor que aconteceu. Na madrugada entre arrepios, quem nunca você deixaria? A melhor parte do seu dia, o seu estresse, meu bom dia. Se você quiser, te acompanho até a porta. Eu carrego em minhas costas, te levo até o Tibete. Você vai gostar do vento que assopra,
linda flor que diça brota. Das noites de luar é minha porta. Se você quiser, te acompanho até a porta. Te carrego em minhas costas, te levo até o Tibete. Você vai gostar do vento que lá sopra, da cor que desabrocha, das noites de luar em minha porta. Esse é o nosso quadro Estúdio Radar. E tu que tem uma banda também, manda pra gente material pelas nossas redes sociais ou manda por e-mail para participar do Radar ou mesmo do quadro Estúdio Radar, que tá muito interessante. Eu agora converso com a Aline Mux, que está aqui ao vivo no estúdio. Tudo bem, Aline? Tudo bem. Olá, pessoal. Tudo bem? Obrigado pela tua presença no programa de hoje. A gente agradece. Vamos apresentar essa banda que tá te acompanhando aí, por favor. Ali atrás a gente tem o Toninho na guitarra, o Pupa Santana na batera e o Adelamir no baixo. Pô, o Pupa Santana já vem várias vezes aí, né? Já tocou com muita gente, né? Na verdade, esse é o Pupa Santana Trio te acompanhando, é isso, exatamente, né? Exatamente. Eles já tocaram em vários lugares. Já toquei com o Pupa Santana Trio também. Uhum. E agora a gente está começando esse trabalho novo, desenvolvendo um trabalho próprio. Tem um pouquinho de folk, que é a minha influência. Uhum. Um pouquinho do jazz, que é a influência dele, né? Tá saindo uma coisa bem bacana. A música que a gente tocou hoje, ela é um pouquinho mais rock, uma pegada mais pop rock, mas vai ter uns outros sons bem bacanas que a gente tá fazendo. Legal. E como é que tá a produção desse disco? Vocês já estão produzindo, já estão em estúdio? Que ponto tá isso, Aline? A gente tá na parte de criação ainda, uhum, né? A gente tá fazendo ensaios, afinando as nossas propostas, né? E ainda não chegamos a gravar. Nosso material ainda tá virgem, ainda não tá em estúdio ainda. E como é que a música surge na tua vida, Aline? Quando é que tu começou a trabalhar com música, se apresentar? Assim, eu canto aqui em Porto Alegre há bastante tempo, até a gente tinha um trabalho junto também com os meninos da Zignal. A gente fazia um trabalho cover, né? E depois passei uma temporada em São Paulo, mas trabalhando com gastronomia e nutrição, deixei a música de lado. Mas não adianta, né? Quando a gente gosta, a gente acaba sempre voltando. Então, voltei para Porto Alegre e voltei para a música também. Tu tem um trabalho consolidado na nutrição, né? Como é que agora tu está coincidindo essas duas paixões aí, Aline? É bem difícil, porque são coisas bem diferentes, né? E as duas precisam tempo. Mas eu amo as duas, eu gosto muito de gastronomia, nutrição, e então sempre dá um jeito de conciliar as coisas, né? Bem legal. Bacana. Quero agradecer a presença de vocês no programa de hoje. Tem um show marcado agora para o dia 1 de novembro, que vai acontecer no 72 New York Pub, às 11 horas da noite. Já quero agradecer a presença de vocês no programa Radar de hoje. Vamos curtir mais uma música de vocês, por favor. Posso fazer um agradecimento antes? Favor, primeiro, queria agradecer o espaço que vocês estão dando para a gente. O Radar, muito obrigada por ter recebido a gente aqui. Tem o pessoal lá, o Osmar, da Giros de Pará de Minas, o Gustavo Ay, de Santa Maria, Curitiba, o Beto e Ricardo, do The Orleans, de São Paulo, Celso e Horizonte, do 72 New York. Legal, vamos curtir mais Aline Mux ao vivo no Radar de hoje. Well, sometimes I go all by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing, and in my head I'm painting a picture. But since I come on home, well, my body's been a mess and I miss your ginger hair and the way you like to dress. I want to come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, oh, Valerie, Valerie.
house to go to jail? What's your house on the up for sale? Did you get a good lawyer? Hope you're dinner kit to town. Hope you find the right man who'll fix it for you. Now you're shopping anywhere, change the color off your hair. Now you're busy. And did you have to pay that fine? And do it all that all the time when you're just too dizzy. Since I come home, well, the body's frown on us. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. I want you to come and love us. Stop making a fool out of me. Why don't you come over? Since I come home and my body's frail, a mess. And I miss your tender hair and the way you like the dress. I want you to come and over. Stop making a fool out of me. Why don't you come over? Valerie.